Portanto, isto tem a ver com os santos populares, não é? Que antigamente se viviam muito mais intensamente na Bemposta. As pessoas faziam fogueiras, saltavam a fogueira e, ao mesmo tempo, as fontes estavam enfeitadas. Tanto esta, que é a fonte de São José, como a outra fonte lá embaixo. Mais ao São João do que Santo António, uma vez Santo António é de Lisboa, não é? E então aqui nas aldeias vai-se mais para o São João. Agora a cal está assim, estão a ver? Mete-se por aqui. Não tem uma. Mas só para dentro disso e pronto, ela está pronto. Assim. Isto está fervente. Pronto, é assim. Nós fazemos. Onde você quiser caiar, aí onde você quiser caiar. É assim. Não, moça, estava em cócoras. Você estava em cócoras, estás em cócoras. Olha, assim é que a senhora trabalha. Vá, está a ver? São... Agora tem que ser aqui com outro linho. Diga? Tem que ser aqui com outro linho, Lídia. Pois tem. Está, onde é que você tem? Está aqui as linhas. Era assim que se fazia antigamente. Opa, a rodilha se calhar é que não está certa. Não é na, a rodilha se calhar é que não presta. É que está fácil uma rodilha do avental. Depois tira-se daquela... Põe lá um bocante, vai que assim... A rodilha sem sai, vá. A rodilha na presta é dura. Quando é muito grande... Não é por ser grande, é a rodilha que cai. Quando é muito grande para fazer isso. Vai lá, faz uma rodilha. Faz-me lá uma rodilha. Olha, toma lá. Uma rodilha. Hoje é melhor, é. Que faça aqui. Lá uma rodilha que é para elas saberem o que é que olha, que é uma rodilha, é assim. Isto é uma rodilha. Olha, é assim. Antiga, vá. Olha, ainda hoje eu faço. Ainda faço hoje. Se calhar já não posso ajudar a isto. Ajuda lá, Emila. Se calhar já não sou capaz. Vá mais para trás um bocadinho. Para a frente, se calhar. Vá, segura agora. Para a frente. Segura, mãe, vá. Que agora era... Isto é para isto é a gente que estava lá de baixo e daqui. Está muito para a frente. Mas não faz mal, vai. Não faz mal. Elas tinham estressa. Olha, ai, Maria. Segura. Ele já vai bem, assim, nada. Há pessoas particulares que vão tendo essa preocupação de como estão ali perto, vão pondo umas florinhas, uns arcozinhos e pronto, e vão fazendo assim. Agora, ainda bem que houve este reavivar das tradições, que é uma maneira também de pôr as comunidades ativas. Não me pergunto. Olha que sustinho aí está. Olha aqui, deixa eu ver. Um vaso, ou uma folha, uma pedra, uma coisa assim. Nada, isto assim não fica bom, vou na luz. Então não fica. Não fica. Isto, umas fotos. Não. Quer ser um por aí. Não acha que estava melhor? Eu já estou feliz. A gente estava lá umas flores no vaso. Põe essa parreira, se quiser, que fica mais forte. É só para segurar mais.
está sempre estrado, não pode ser melhor. Então, mas isso tem de vocês por aí, porque eu não vejo. Então não há junco para aqui, nem espadanas. Estás a namorar a avó. Estás a namorar a avó. Pede namoro à avó. Diz assim, ó, menina, quer namorar comigo. Agora isto é. Já não é assim. São os tempos são modernos. Porque é assim. Fazia-se as maldades, faziam-se na mesma. Era mais às escondidas, havia mais respeito. Agora não. Alguém se beijava à frente de alguém. Não. Ninguém se beijava. Agora não. Agora somos amigos e toca adiante. Somos amigos, não faz mal, são amigos. Pois, na fonte, e encontrava-se e até à fonte. Olha, sabe o que é que eu fazia? Quando era nova, aventava a água do canto, que era para ir à fonte. Era assim. Era assim é que se fazia. Fazia muitas assim. Chegava à casa, já via o canto, lá ia eles direto à fonte. Porque ele já estava no caminho. Nós aproveitámos, uma vez que havia este evento organizado pela Câmara, não é? Então nós lembrámos de fazer um arraial para animar aqui a aldeia. São João, santo bonito, bem bonito que ele é, bem bonito que ele é. Com os seus caracóis de ouro e o seu cordeirinho ao pé, e o seu cordeirinho ao pé. Não há nenhum assim, pelo menos para mim. Acabou.